As Maravilhas da Santa Missa, de Padre Paul Henry O'Sullivan. Narração de Ricardo Pérez Bueno. Quinta parte. Parte terceira do livro A Liturgia. Capítulo 13. Os Templos Cristãos. Os judeus tinham pelo seu templo a mais profunda veneração. Vinham várias vezes no ano das mais remotas regiões da Judéia, visitá-lo e adorar a Jeová no seu grande santuário. Com que alegria não o contemplavam, quando ao cabo de trabalhosa jornada, avistavam de longe os seus muros e torres tão santos. Ainda hoje acusa patética e comovente ouvir os lamentos com que os judeus choram a ruína da cidade santa e do seu templo. Os devotos muçulmanos suspiram pelo dia em que possam visitar a sua cidade santa, Meca, berço de Maomé, onde se ergue a Kaaba, santuário do islamismo. Empreendem longas viagens por entre imensos perigos, com grandes despesas e fadigas, para entrarem ao menos uma vez na vida na grande mesquita. Na Kaaba nunca falam, nem cospem, nem olham para os nados, e para não voltarem as costas ao santuário, saem a recuar. Mas não é só em Meca que dão provas desta reverente devoção. Em todas as suas mesquitas, mostram o mesmo respeito, a mesma piedade. E nós, cristãos, como é que veneramos tão pouco os nossos templos santificados, não uma vez, mas sempre, pela presença verdadeira e constante do grande Deus, e onde todos os dias é celebrado o sacrossanto sacrifício do Calvário, ao qual vem assistir os anjos do céu. Estudemos um pouco o simbolismo destes santos edifícios, para que os nossos corações se compenetrem bem do respeito e devoção com que devemos entrar e estar na casa do Senhor. Sobre as cidades populosas e magníficas, erguem-se como sentinelas de Deus, destacando-se no céu azul as torres das velhas catedrais. Levantam-se acima dos edifícios como dedos a apontar o céu, para significar que acima dos homens e das coisas está o poder e a providência infinitos de Deus, e para nos lembrar que a nossa vida sobre a terra é apenas uma jornada, e que a nossa verdadeira morada é lá em cima, junto de Deus. As catedrais são obra da fé e devoção dos nossos pais. Não foram só os bispos, os monges e os reis que as levantaram. As populações rudes, mas sinceras da Idade Média, reuniam todos os esforços e todas as vontades, e a catedral, a maravilha de pedra, começava a brotar do solo como visível emblema da crença que ardia nos corações. Todos concorriam para a casa de Deus, uns com o trabalho, outros com o dinheiro. A fábrica da catedral era lenta e trabalhosa, demandando a reunião de muitas forças. Crescia a povoação com os numerosos artífices, e crescendo simultaneamente as necessidades locais, novos elementos de vida vinham agregar-se à população primitiva. Desta sorte, em redor da catedral, ia-se formando a cidade, dominada pela ideia e a sombra da casa de Deus. Mas não é só nos templos magníficos das cidades, não é só nas catedrais seculares que a nossa alma sente a presença divina.
nas igrejas humildes das aldeias, algumas tão antigas, que mal a notícia da sua fundação, quanta fé, quanta devoção não revela uma escultura tosca, um ornato rude, mas sincero e simples, como as flores silvestres. Uma lâmpada amortecida bruxuleia diante do altar, onde está encerrada a vítima eterna. Das paredes pendem esvotos, testemunhos da viva fé e da gratidão das almas que ali vieram implorar e obter uma graça. As gerações da aldeia sucederam-se, tendo como consolação e amparo a velha igreja rústica, onde o sacrifício incruento é celebrado pelos que morreram, pelos que andam nas guerras, pelos que longe dos seus morejam em climas remotos e inóspitos, pelos que vão sobre as águas do mar para implorar de Deus as chuvas que tanta falta fazem, para salvar as raízes que perecem, ou em ação de graças pelos benefícios de um ano próspero. Assim, pois, quer nas cidades, quer nas aldeias, ou seja, uma catedral de magníficas proporções ou um templo rude de musgoso granito, a igreja na qual se oferece o incruento sacrifício foram sempre, para os cristãos, lugar de veneração e emblema sagrado. Censuram alguns que os católicos consumam tantos esforços, expendem tamanhas quantias na construção de igrejas e dizem podia aplicar-se esse dinheiro a tantas obras úteis e necessárias. Este zelo farisaico lembra a frase de Judas quando viu a Madalena ungir os pés de Jesus. Para que é este desperdício? Não poderia dar-se aos pobres o dinheiro destes perfumes? Antes de mais nada, observaremos de passagem que as igrejas são úteis e até necessárias. O homem e a sociedade não são só o corpo, são acima de tudo a alma. Se para o corpo procuramos tantos confortos, se são necessárias as nossas habitações, se são indispensáveis os hotéis, os estabelecimentos de diversão, não havemos de conceder à nossa alma um lugar onde repouse numa atmosfera de sossego e paz, onde possa livremente remontar-se até a fonte eterna da vida, aurindo forças e consolações para a sua viagem sobre a terra. Mas há mais? Se em todos os países se elevam estátuas a militares, a heróis, a sábios, a escritores, a políticos, a homens, muitos dos quais pouco ou nada fizeram pela sua pátria, não será justo que elevemos monumentos ao Deus Onipotente, Senhor dos homens e das coisas, de quem temos tudo quanto somos e possuímos? Todas as religiões pagãs ergueram edifícios e padrões em honra dos seus falsos deuses. Os gregos e os romanos levantaram templos magníficos, cujas ruínas ainda hoje nos maravilham. Os maometanos têm as suas mesquitas, a que consagram a maior veneração. Nas vastas regiões do Oriente Asiático, avultam esses pagodes de estranha forma e colossais proporções, esses extraordinários templos hindus consagrados às falsas divindades. Só o Deus verdadeiro, o Criador Supremo do Universo, não teria um lugar especialmente consagrado ao seu culto, lugar em que lhe fosse oferecido o sacrifício por excelência, o sacrifício da missa. Não nasceram estas ideias de algum cérebro de devoto ou poeta. O próprio Deus nos inspira. Acaso não conhecemos as ordens minuciosas que deu para o seu templo de Jerusalém? A profusão de ouro, de prata, de vasos preciosos, de materiais raros que nele foram empregados? E as nossas igrejas, em que ele próprio habita tão verdadeiramente, haviam de ser mais pobres? As primeiras igrejas. A primeira missa foi celebrada por Nosso Senhor na sala da última ceia. As comunidades, os primeiros cristãos,
partiam o pão eucarístico nas suas casas, como lemos nos Atos dos Apóstolos. Mas logo que ainda no primeiro século se construíram templos, era lá que a missa se celebrava. Na época das perseguições, o santo sacrifício era celebrado onde o permitiam as circunstâncias. Nas catacumbas, nos descampados, nos navios e até nos cárceres, onde o altar era às vezes o peito do mártir, daí a pouco esquartejado no potro ou devorado pelas feras. Passada a sangrenta tempestade, começaram os cristãos a construir templos ou igrejas que consagravam para a celebração dos sagrados mistérios. Depois da vitória de Constantino Grande sobre Maxêncio, os cristãos construíram por toda a parte igrejas de mais custosa fábrica, dando o próprio imperador o exemplo, levantando em Roma a igreja de São João de Latrão e uma outra dedicada a São Pedro, e em Jerusalém, a pedido de sua mãe Santa Helena, a igreja do Santo Sepulcro. Como Moisés consagrou o tabernáculo e Salomão o templo, os cristãos consagram as suas igrejas. Tendo os cristãos o piedoso costume de abençoar o alimento, as suas casas, tudo o que usam, não haviam de abençoar ou consagrar os templos destinados ao culto divino? Desde o templo de Constantino, a consagração das igrejas começou a ser feita com grande pompa e solenidade. O povo reunia-se com grande regozijo e muitas vezes os bispos congregavam-se num concílio provincial. Por ocasião da consagração da igreja de Antioquia em 344, reuniu-se um grande número de bispos. A consagração é a forma mais solene de consagrar um edifício ao serviço de Deus. É celebrada por um bispo e não pode ser repetida enquanto a igreja subsistir nas suas partes principais. As igrejas são dedicadas em primeiro lugar a Deus, posto que sob o título ou invocação e em honra ou memória de algum santo, para que os fiéis reunidos nelas estejam sob a especial proteção desse santo e invoquem a sua intercessão. Quando numa igreja é perpetrado algum crime ou impureza, fica considerada como poluta e profanada. Os altares são despojados dos ornamentos e emblemas e as portas fechadas, e o santo sacrifício não pode ser celebrado nela antes que seja de novo benta com água santa, em que se mistura vinho, sal e cinza. A primeira dedicação da igreja, chamada consagração, é a figura do batismo, pelo qual a alma é dedicada a Deus como templo e morada sua. A rededicação ou bênção de uma igreja profanada é a figura do sacramento da penitência, que reconcilia com Deus a alma profanada pelo pecado. A forma das primeiras igrejas era oblonga e semelhante à configuração de uma barca. A igreja é uma barca, a barca de Pedro, como prescreviam as constituições apostólicas. O altar ocupava geralmente a parte oriental. Salvo o caso de excepcionais dificuldades de construção, as igrejas eram antigamente edificadas de forma que o santuário ou o altar ficasse sempre ao oriente do edifício. Os antigos cristãos tinham o costume de voltar a face para o oriente quando oravam, como sinal da sua esperança de ressurreição. Do oriente surgia o sol que alumia e aquece a terra. A nossa luz, o nosso sol é Cristo, que veio libertar o mundo das sombras da morte. As igrejas tinham quase sempre um espaço livre destinado aos penitentes, a quem estava interdita a entrada no templo. Nesse espaço havia uma fonte ou cisterna, onde os fiéis lavavam as mãos e a fronte antes de entrar. A água era benta em certos dias do ano. Crê-se que é esta a origem das pias de água benta à entrada das igrejas. Ainda hoje vemos em muitas igrejas rurais um espaço em frente do edifício, com um cruzeiro no meio.
Atualmente, as leis eclesiásticas só permitem a celebração da missa numa igreja, num oratório público ou particular, sendo necessário, neste último caso, um indulto apostólico. Todavia, em casos muito excepcionais, quando é necessário celebrar, o sacrifício da missa pode ser oferecido em qualquer lugar onde não haja inconveniente e sempre com a licença do prelado. Capítulo 14. Cerimônias da Missa. Jesus instituiu o ato essencial do sacrifício, a consagração. Aos apóstolos e à Igreja, deixou o cuidado de desenvolver e cercar das cerimônias rituais este ato tão simples, mas tão sublime, a consagração. Para fazer realçar a grandeza infinita, a indizível majestade do dom divino, a Igreja, que tão bem conhece e atende às necessidades dos seus filhos, que não podem elevar-se à meditação dos mistérios sobrenaturais sem o auxílio das coisas sensíveis, estabeleceu ritos exteriores relativos à majestade do sacrifício e conforme às nossas necessidades. Assim determinou que certas partes da missa fossem celebradas em voz baixa e outras em voz alta. Empregou as cerimônias mais variadas, as bênçãos, o canto, o incenso, as luzes, os ornamentos sagrados e outras instituições semelhantes, sancionadas pela disciplina eclesiástica. Os inimigos da Igreja às vezes perguntam com tanta ignorância como uma fé: para que tantas cerimônias? Deus quer a simplicidade. Mas, senhores, quem então ordenou aos judeus tantos ritos, tantas cerimônias? E não é o nosso sacrifício mais santo, mais augusto que todos os sacrifícios da lei antiga? Os próprios protestantes cordatos não só admitem a necessidade, a utilidade, a conveniência destas belíssimas cerimônias, mas vêm-se obrigados a confessar a lamentável frieza na liturgia. Protestante que, pela sua tristeza, apresenta um contraste flagrante ao cerimonial sublime, encantador da Igreja Católica. Em três categorias podem classificar-se as cerimônias da missa instituídas pela Igreja. Primeira, é um grande número delas, com um motivo simbólico, tem uma significação moral ou mística. A Igreja instituiu-as para ter uma linguagem que fale aos olhos dos assistentes, recordando-lhes os ensinamentos da fé ou as lições da moral cristã. Tais são, por exemplo, o uso do incenso, a mistura da água e do vinho ao ofertório, a fração da hóstia e a junção de uma parcela ao precioso sangue antes do Pater Noster. Segunda, outras são, por natureza, atos exteriores do culto e a expressão sensível dos sentimentos religiosos. Tais são o bater no peito, a inclinação do corpo, as genuflexões. Terceira. A terceira categoria, enfim, é das que a Igreja estabeleceu com o único fim de rodear o mistério augustíssimo de mais respeito e conveniência, e são inspiradas na veneração devida à Santa Eucaristia. Tais são, por exemplo, as rubricas que prescrevem ao celebrante que se aproxime do altar com os olhos baixos, o passo grave, a cabeça descoberta. A maior parte destas cerimônias todas são de um simbolismo transparente, cuja significação facilmente se compreende. Outras, ainda que não menos instrutivas, têm um sentido mais misterioso. Como no exemplo de São João Facundo, podemos apropriar-nos das palavras do prior: a missa tem mistérios tão profundos que a mente humana se enche de temor ao meditá-los. Com efeito, estes ritos sublimes, tão próprios para elevar as nossas almas, não são um mero produto do espírito humano. São uma obra-prima composta pela Igreja com a ajuda e inspiração do Espírito Divino.
deste edifício tão belo e grandioso da liturgia, as linhas principais, pelo menos, devem haver sido traçadas por Jesus mesmo. Os Atos dos Apóstolos dizem que, antes de subir ao céu, Nosso Senhor ficou ainda 40 dias sobre a terra, instruindo seus apóstolos em tudo que respeita ao reino de Deus, isto é, em tudo que respeita à Igreja e à sua constituição. De certo, não é temeridade supor que as cerimônias essenciais da oblação da grande vítima foram objeto principal destas últimas instruções do Divino Mestre. Por isso, os apóstolos, depois que partiram para evangelizar o mundo, feitos dispensadores dos sagrados mistérios, instituíram, diz o Concílio de Trento, as bênçãos místicas, os círios acesos, os incensamentos, as vestes sagradas e, em geral, tudo o que podia fazer sobressair a majestade deste grande sacrifício e levar a alma dos fiéis, por meio de sinais visíveis, à contemplação das coisas sublimes ocultas neste profundo mistério. Pelas tradições eclesiásticas, sabemos que, dóceis às ordens do Divino Mestre, os apóstolos estabeleceram em todas as regiões onde levavam o Evangelho uma liturgia que, apesar de ligeiras divergências externas, conservava essencialmente um fundo idêntico. São Tiago compôs a liturgia da missa em uso na Igreja de Jerusalém. São Marcos, a de Alexandria. São Pedro redigiu em Roma o cânon da missa em termos quase iguais aos ainda hoje em vigor. O altar. O altar existe em todas as religiões. Até os pagãos tinham altares. Antes de Deus dar no Monte Sinai a sua lei, os homens piedosos erguiam altares com pedras ou um pequeno montão de seixos aplanado na parte superior. Noé, ao sair da arca, ergueu um destes altares, como mais tarde fizeram Abraão, Isaac, Jacó, Moisés. No templo de Jerusalém havia dois altares, o dos holocaustos e do incenso. A lei nova não podia deixar de ter também altar, onde celebrasse o ato mais solene, mais alto, mais santo do seu culto, o sacrifício da vítima eterna e puríssima. O altar cristão é uma superfície horizontal destinada exclusivamente à celebração do santo sacrifício. O primeiro altar da lei nova foi a mesa sobre a qual foi servida a última ceia de Jesus com os seus discípulos. E é crível que nos primeiros tempos da Igreja o sacrifício da missa fosse celebrado sobre mesas de madeira. Seguindo a tradição, dois altares de madeira existentes em Roma, um em São João de Latrão, outro em Santa Pudenciana, serviram a São Pedro para celebrar missa durante o seu pontificado romano. Num deles lê-se esta inscrição em latim: sobre este altar oferecia São Pedro o corpo e sangue de Jesus Cristo pelos vivos e defuntos, para aumentar o número dos fiéis. A simplicidade e dificuldades da Igreja nascente e a necessidade de transportar um altar em caso de perseguição tornam plausível a opinião de que os altares foram a princípio de madeira. Mas logo que o culto pôde ser exercido com mais liberdade, que foi possível construir igrejas, os altares começaram a ser de pedra e adornados com maior magnificência. Não se sabe ao certo de quando data a proibição dos altares de madeira, que alguns atribuem ao Papa São Silvestre, em 314. É certo que em 517 um concílio ordenava que só altares de pedra poderiam ser consagrados. Antes disso, quando a Igreja foi dada a liberdade civil, a munificência do imperador e de muitos particulares mandava fazer altares de ouro, prata, pedras preciosas, etc., tornando-se célebre o altar da Basílica da Divina Sabedoria em Santa Sofia, Constantinopla, reputado uma das maravilhas da época.
Durante as perseguições, o santo sacrifício era celebrado sobre a sepultura dos mártires nas catacumbas. Daí a forma de túmulo que ainda hoje se dá ao altar e o uso de depor nos altares as relíquias dos santos, que também nos recordam a nossa comunhão com eles. O uso das velas é também derivado das catacumbas, onde os cristãos precisavam de luzes para se alumiarem nas longas galerias subterrâneas. Já diremos a significação das velas. Hoje, os altares devem ser de pedra, ou pelo menos é necessário um pequeno quadrado de pedra, a pedra d'ara, consagrada pelo bispo, que contenha relíquias de santos. Sobre esta pedra é que se coloca a hóstia e o cálice, porque Jesus Cristo, que deve repousar sobre o altar, é o fundamento e a pedra angular da igreja. O altar é coberto com 3 toalhas de linho para prevenir o acidente de se derramar o precioso sangue e também para significar como Jesus estava envolto no presépio e no túmulo. Sendo o altar destinado à renovação do sacrifício da cruz, ergue-se sobre ele um crucifixo para recordar aos fiéis a paixão e morte de Jesus, que se estão repetindo incruentamente no altar. As velas. De cada lado do crucifixo coloca-se uma vela de cera acesa. A luz é o símbolo da alegria. Por isso é costume dos povos acender muitas luzes em sinal de regozijo. Daí as danças, a luz dos archotes, a iluminação dos edifícios, etc. No altar, as luzes significam a nossa alegria por receber a luz do Evangelho. Usam-se velas de cera por ser esta o produto mais puro do reino animal, como o azeite usado nas lâmpadas no reino vegetal. Além disso, a vela de cera simboliza Cristo Jesus, a verdadeira luz do mundo. A cera significa a natureza humana, a chama a sua divindade. Da mesma sorte que a chama se alimenta da cera, assim a divindade de Jesus se manifesta na natureza humana pelos milagres e doutrina. Assim como a vela se consome para alumiar os outros, assim Jesus Cristo imola a sua humanidade para nos ajudar a chegar à luz da bem-aventurança eterna. A cruz. Sobre o altar a que o sacerdote sobe está a cruz. Antes de começar o sacrifício augustíssimo, o celebrante faz o sinal da cruz. A cruz sobre o altar, a cruz nos paramentos, o sinal da cruz que o sacerdote faz sobre si, sobre o cálice, sobre o povo, repetido um sem número de vezes durante o sacrifício, mostram ainda mais claramente que a missa é o Calvário, é a imolação do Filho de Deus pelo pecado. Capítulo 15. O sacerdote e os paramentos. A coroa do sacerdote significa a coroa de espinhos que os soldados teceram e puseram na cabeça sacrossanta do Salvador. Os paramentos. Chega o sacerdote, vem paramentado como ministro e representante do Filho de Deus. Cada uma das sagradas vestes representa um objeto ou circunstância da paixão. O amicto que o sacerdote coloca sobre a cabeça e sobre o pescoço representa o véu com que os judeus vendaram os olhos de Jesus em casa de Caifás, dizendo-lhe por escárnio: profetiza, Cristo, quem foi que te bateu? Lembra-nos a cena horrível da soldadesca brutal a escarnecer o Filho de Deus. A alva, branca túnica de linho que o sacerdote veste, comemora a túnica que por irrisão Herodes mandou vestir ao Salvador quando ele se recusou a obrar o milagre que aquele rei por vã curiosidade pedia. O cordão, o símbolo, representa a corda com que foi preso o Salvador. E preso o conduziram e entregaram ao governador Pôncio Pilatos. O manípulo, que o sacerdote suspende no pulso,
recorta os laços com que prenderam as suas santas mãos. A estola figura as cadeias de ferro com que o carregaram depois da sua condenação, quando Pilatos, lavando as mãos, o entregou à brutalidade da soldadesca. As cores das vestes sagradas. Durante os primeiros séculos, os paramentos sacerdotais não tiveram mais que uma só cor, a branca. Desde o mais humilde levita até o sumo pontífice, todos os ministros do altar usavam vestes brancas. Todavia, às vezes eram bordadas de ouro, prata ou seda escarlate. Só no século IX é que se começaram a usar diversas cores nos paramentos. As cores litúrgicas são o branco, o vermelho, o verde, o violáceo, o roxo e o negro. Notaremos de passagem que, por um privilégio raríssimo, algumas igrejas usam a cor azul na festa da Imaculada Conceição. Em Portugal, goza deste privilégio a capela da Universidade de Coimbra, expor especialíssima concessão à capela dos Marqueses de Gouveia em Gouveia. O simbolismo desta cor consiste em recordar que na Conceição de Maria tudo foi celestial e o azul é a cor do céu. Todas estas cores têm uma significação. Branco, a cor da luz e da claridade, é o símbolo das alegrias eternas, da inocência e da pureza. A cor branca usa-se nas festas de Nosso Senhor, da Santíssima Virgem, dos anjos e dos confessores. Jesus Cristo é a luz do mundo. A Virgem Santíssima deu à luz do mundo, e foi preservada do pecado original. Os anjos encontram-se na luz eterna e gozam de uma santidade perfeita. Aparecem quase sempre vestidos de roupagens brancas, e assim costuma representá-los a arte cristã, tão expressiva no seu simbolismo. Os confessores resplandeceram já sobre a terra pelas boas obras. Na festa da Natividade de São João Batista, usa-se também a cor branca, apesar do santo precursor ter sido mártir. A Igreja recorda desta maneira a santificação de São João Batista no seio materno. O vermelho é a cor do fogo e do sangue, e toma-se como símbolo do amor e do martírio. Usa-se no dia de Pentecostes e nas festas dos mártires. No dia de Pentecostes, porque nesse dia se comemora a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos em línguas de fogo, e o Espírito Santo é que acende em nossos corações o fogo do amor de Deus. E nas festas dos mártires, para simbolizar o sangue que eles deram por Nosso Senhor. Usa-se ainda a cor vermelha nas festas da Santa Cruz, porque nela derramou o Salvador o seu sangue preciosíssimo. A cor verde é a cor da primavera, é a cor da esperança. Usa-se nos domingos depois da Epifania e nos domingos depois do Pentecostes. Nos domingos depois da Epifania, a Igreja celebra a juventude de Jesus e a sua entrada na vida pública, que deu ao mundo a esperança de salvação. Nos domingos depois do Pentecostes, celebra a sua própria juventude ou primavera, isto é, a germinação da semente de mostarda, que é o reino de Deus. A cor violácea ou roxa serve no tempo do Advento, durante a quaresma e nos dias de jejum e das rogações. É a cor melancólica do crepúsculo e significa, portanto, humildade e penitência. O Advento é a época da expectação e do desejo do Divino Salvador e da penitência pelos pecados de que Ele nos vem libertar. A quaresma é a recordação comovente do jejum e paixão de Jesus. O violáceo usa-se também na administração dos sacramentos da penitência, da extrema-unção e do batismo, até ao lançamento da água e nas rogações. A cor negra, atributo da noite, representa a morte que apaga a luz da vida e representa a tristeza, porque a escuridão entristece-nos a alma,
ao passo que a luz a alegra. Usa-se na Sexta-feira Santa e nas missas pelos defuntos. Nos paramentos pretos das missas de defuntos, vêem-se às vezes ornatos brancos, que significam a esperança de que a alma libertada do purgatório irá em breve gozar a glória e a luz do céu. Na missa pelos meninos falecidos em tenra idade, depois de batizados, usa-se não a cor negra, mas a branca, para designar que por terem morrido na idade da inocência e com a graça do batismo, vão logo para o céu. Assim, pois, as cores das vestes sagradas têm uma alta significação moral. Por ela exorta-nos a Igreja a que devemos uma vida cristã conforme aos preceitos divinos. Pelo branco incita-nos a aspirar à santidade. Pelo vermelho anima-nos ao amor de Deus. Pelo verde adverte-nos que não procuremos o céu sobre a terra, mas coloquemos a nossa esperança na pátria futura. Pelo roxo convida-nos à penitência. Pelo negro recorda-nos a morte e exorta-nos a rezar pelos nossos queridos defuntos. A casula é a representação do manto escarlate que lhe foi lançado aos ombros. Este paramento tem nas costas uma cruz em memória daquela que o Salvador levou aos ombros e à frente uma coluna para figurar aquela a que Jesus foi atado para a flagelação. E despindo-o, os soldados cobriram-no com um manto carmesim e, tecendo uma coroa de espinhos, puseram-na sobre a sua cabeça e na sua mão direita uma cana. E, ajoelhando diante dele, o escarneciam, dizendo: Ave, Rei dos Judeus! E, cuspindo-lhe, tomaram uma cana e lhe davam com ela na cabeça. Capítulo 16. Os Vasos Sagrados. O sacerdote, ao dirigir-se para o altar, leva nas mãos os objetos que servem no santo sacrifício. Estes igualmente têm cada um a sua significação mística. Os principais vasos sagrados usados no serviço divino são os seguintes: o cálice, a patena, o cibório ou píxide e o ostensório ou custódia. O cálice é de todos o mais importante, porque é nele que o vinho se transforma no sangue de Jesus Cristo. É impossível saber ao certo a matéria e a forma dos vasos de que se serviram Jesus e os apóstolos na última ceia. O cálice recorda simultaneamente o cálice de dores que Jesus bebeu até as fezes no Jardim das Oliveiras, quando na sua tremenda agonia pediu ao Eterno Pai que retirasse dos seus lábios o cálice amaríssimo da paixão e o sepulcro em que foi depositado o seu corpo. Antigamente, os cálices fabricavam-se de pedra, de vidro, de madeira, de bronze, de barro e até de pedras preciosas. Entre os donativos feitos pelo Papa Victor III ao Mosteiro do Monte Cassino, figuram dois cálices de ônix. Eram também vulgares os cálices de marfim. Modernamente, a disciplina da Igreja prescreve que o cálice, ou ao menos a copa, deve ser de ouro ou de prata e dourado no interior. Nas igrejas extremamente pobres, pode ser de estanho. Parece que data do Concílio de Reims, em 813, o decreto que estabelece não poderem ser senão de ouro ou prata o cálice e a patena. O cálice deve ser consagrado pelo bispo com o santo crisma e esta consagração tem de ser renovada todas as vezes que o interior da copa é dourado de novo. A pala de linho que o sacerdote põe sobre o cálice representa a pedra quadrangular do sepulcro. A patena de prata com que é coberto o cálice significa a urna que continha os perfumes necessários para a embalsamação. A patena é um pequeno prato de ouro ou prata dourada que se coloca de modo a tapar a boca do cálice e sobre o qual se põe a hóstia que há de ser consagrada. Antigamente, a patena era muito maior que a atual porque devia conter todo o pão eucarístico distribuído aos fiéis. A patena deve ser também consagrada pelo bispo.
o corporal, pano quadrangular de linho sobre o qual o celebrante coloca a hóstia consagrada, lembra o santo sudário que José de Arimateia comprou para envolver o corpo de Jesus. O purificatório ou sanguíneo representa os panos que serviram para o enterro do Salvador. O véu do cálice é a figura do véu do templo que se rasgou de alto a baixo quando Jesus expirou. As duas galhetas simbolizam os dois vasos com fel e vinagre oferecido ao Filho de Deus quando teve sede. Assim paramentado, o sacerdote representa Jesus na sua paixão. Vemos que cada objeto usado no sacrifício da missa fala eloquentemente do sacrifício do Gólgota. O cibório deriva o seu nome da palavra latina tibus, alimento, porque é destinado a conter as sagradas partículas que devem ser distribuídas aos fiéis. É um cálice mais curto que o da missa e de copa mais larga. Quando contém a sagrada Eucaristia, o cibório deve estar sempre fechado no sacrário, salvo quando é necessário purificá-lo ou distribuir aos fiéis o pão da vida. O ostensório ou custódia é uma peça de ouro e vesaria em que a sagrada hóstia é exposta à adoração dos fiéis em dias de solenidade. O uso da custódia data da origem da festa do Corpus Christi, instituída em Liège, Bélgica, em 1246. Os vasos sagrados destinados a conter o corpo e sangue de Jesus são para a Igreja objeto da mais profunda veneração. É rigorosamente proibido aos leigos tocá-los. Quando por qualquer motivo imperioso lhe é permitido tocar nos vasos sagrados, deve o leigo fazê-lo pondo uma luva ou cobrindo a mão com um pano limpo. Deus castiga com rigor os que profanam o seu santuário, e especialmente os vasos que contêm o seu corpo santíssimo. Lemos na Sagrada Escritura que um homem morreu instantaneamente por haver ousado pôr a mão na Arca da Aliança. Os betsamitas, por terem olhado com menos reverência para a arca, foram feridos de morte em número de muitos milhares. E todavia a arca continha apenas o testemunho da aliança de Deus com o seu povo. Que diremos dos vasos que contêm o corpo e o sangue divinos? Capítulo 17. Os sinos. O edifício da catedral é sobrepujado pelas torres esbeltas que se erguem no céu azul como braços estendidos em súplica. Apontam para as regiões do alto a indicar o caminho que devem seguir as aspirações da nossa alma. Os cuidados terrenos, a preocupação das coisas mesquinhas da vida transitória fazem-nos propender para a terra. Mas a torre da Igreja que vemos de toda a parte da povoação está nos dizendo que procuremos as coisas que estão lá em cima, onde está Cristo assentado à destra de Deus. Experimentai as coisas que são lá de cima, não as que são da terra, como diz o apóstolo. Firme e inabalável no meio das nuvens e dos ventos, ela exorta-nos a que sejamos inabaláveis e firmes na observância dos mandamentos de Deus e no cumprimento das boas resoluções que o nosso anjo da guarda nos inspira. Mas a torre não é um brado silencioso e mudo. A torre tem voz. Alvorece. O dia começa a surgir na curva avermelhada do horizonte. Começa a despertar a povoação sonolenta. E das ogivas abertas na torre esguia, ouve-se um som grave e melodioso que se avoluma e propaga numa harmonia ondulada, cheia, quase diríamos circular, que avança sobre a cidade mal desperta numa crescente sonoridade. Voam no céu as aves madrugadoras. Aquela voz sonora desperta os homens para que venham prestar ao Senhor as suas homenagens e venham sagrar o dia oferecendo a Deus as primícias dele pela assistência ao sacrifício incruento que vai celebrar-se. Esta voz grave e doce
é a voz dos sinos. Os sinos! Que mundo de recordações não acorda na nossa alma esta palavra mágica que parece já de tintinábulo argentino. Quem não se lembra com saudade dos sinos da aldeia natal tangendo as trindades no fim da tarde, macio e doce, quando a população regressa do trabalho rude dos campos? O som pausado e candente vai de quebrada em quebrada, acordando os ecos e levando aos corações a lembrança de Deus. O camponês para e descobre-se, pedindo a Deus que abençoe e torne fecundo o seu dia de trabalho. Nos lares, as mães juntam em roda de si os filhinhos e ensinam-lhes a erguer as mãozitas e a invocar sobre si e os seus, com os lábios balbuciantes, as bênçãos da Mãe de Deus. Desta sorte, a voz dos sinos, que de manhã acorda os homens, recordando-lhes o dever de se prostrarem ante a eterna vítima, à tarde tange, lembrando-lhes a obrigação de agradecer a Deus as graças que lhe concedeu durante o dia. Admirável poder da religião, que é um bronze sonoro da faculdade de acordar na alma tão altos e poderosos sentimentos. E tão poderosa é esta voz, a sua ação exerce-se tão profundamente na alma, que o homem mais endurecido no crime se comove e por vezes chora quando ouve a lenta harmonia dos sinos. Quantas vezes o criminoso não sentirá o remorso ao ouvir o tanger cadente das ave-marias? Quantas vezes o ateu se terá perturbado ao ouvir o nobre plangente de finados dizendo: é pois certo que não há Deus nem a alma? Quantas vezes o homem de negócios, insensibilizado pela febre de ganhar, não pensará em Deus ao ouvir um repique argentino e festivo, igual aos do dia inocente e longínquo da sua primeira comunhão? A voz dos sinos, ela é verdadeiramente um emblema, um símbolo do salutar e irresistível influxo da voz de Jesus. A voz de Jesus perturbava as consciências turvas dos fariseus e era uma carícia para almas simples e boas. Da mesma sorte, o som dos sinos é para os justos uma linguagem de suaves e consoladoras harmonias e para os corações que abandonaram a senda da verdade e da justiça, um eco do remorso. O uso dos sinos no serviço divino é muito antigo. No Êxodo e no Eclesiástico se lê que o efod do sumo sacerdote era adornado de campainhas. Notaremos de passagem que o uso de campainhas nos paramentos sacerdotais ainda hoje é vulgar na Igreja Oriental. Além destas pequenas campainhas, os judeus tinham um verdadeiro sino, segundo rezam as tradições judaicas. Era o mezerufita que os nevitas tocavam em certas ocasiões e que se ouvia em toda Jerusalém. Durante os 3 ou 4 primeiros séculos, os fiéis eram obrigados a reunir-se para os exercícios do culto com o máximo segredo, não havendo por isso o uso de sinos nesses tempos. O uso do toque dos sinos para convocar os fiéis à assistência da missa parece que foi introduzido no 7º século pelo Papa Sabiniano. A sua introdução por São Paulino, bispo de Nola, na Campânia, ano de 400, é tida pela maioria dos autores como pouco ou nada provável. Nos primeiros tempos da liberdade da Igreja, os fiéis eram convocados para o culto divino por um instrumento composto de uma tábua que se percutia com um pesado martelo de madeira. Depois, este instrumento começou a fazer-se de ferro. Ainda hoje é muito usado no Oriente, onde os turcos proibiram ou proíbem ainda em algumas partes o som dos sinos. As matracas usadas na Semana Santa são certamente originadas no mesmo uso. A Igreja abençoa tudo o que serve para o serviço divino. Os sinos são também naturalmente bentos ou antes batizados. O primeiro fim dos sinos é anunciar os louvores de Deus,
Por isso os fiéis são convidados, por meio de sinos, de campainhas, a adorar o Santíssimo Sacramento no momento da elevação da missa, na bênção e quando o viático é levado aos enfermos. Em segundo lugar, os sinos servem para convocar os fiéis e o clero para os ofícios divinos. Em terceiro lugar, recordam-nos que devemos rezar pela alma dos nossos irmãos que partiram para o juízo de Deus quando seus dobres funerários nos soam aos ouvidos. Finalmente, a Igreja benze-os com muitos outros intentos, principalmente com o fim de afugentar com o seu som os demônios que, segundo o apóstolo, vagueiam pelos ares e para preservar os fiéis das tempestades e dos raios. Sendo os sinos um objeto bento pela Igreja, compreende-se que, a princípio, as ordenações eclesiásticas prescrevessem que só membros do clero os poderiam tanger. A bênção dos sinos, ou batismo, como também se lhe chama, porque com efeito recebem um nome e têm padrinho e madrinha, é uma cerimônia cheia de significação. O sino é lavado interior e exteriormente para significar que é instrumento de uma pura e santa religião. E assim como o som é produzido por um bronze limpo e sagrado, assim as orações que a Deus dirigimos devem partir de um coração puro e santificado pela graça. Em seguida, o sino é ungido com óleo santo e crisma, como a criança no batismo. O óleo significa o poder do Espírito Santo e o crisma, os méritos do Espírito Santo. As orações e salmos rezados nessa ocasião imploram a Deus que, quando o uso dos sinos chame as nossas almas à oração, Ele se recorde dos méritos do Seu Divino Filho e, por eles e pelo poder do Espírito Santo, nos livre dos demônios, afaste de nós as tempestades e alivie os sofrimentos das almas do purgatório todas as vezes que o sino dobre em funeral memória. Ao sino é dado, como dissemos, o nome de um santo. Isto tem por fim colocar o sino, bem como a Igreja, sob a proteção do santo. E quando ouvirmos o sino, poderemos figurar-nos que é o santo que nos chama à oração. Finalmente, um vaso com incenso é colocado sob a campânula do sino, significando as orações que a sua voz fará subir até Deus. Na linguagem da Sagrada Escritura, a oração é muitas vezes comparada aos odores do incenso. A todas estas cerimônias assistem como testemunhas os vulgarmente chamados padrinhos. Para concluir a cerimônia, o diácono canta o evangelho em que São Lucas relata a visita de Jesus à casa de Marta e Maria, para nos significar que devemos correr à casa de Deus, quando ouvirmos o sino, com o mesmo ardente desejo com que Marta e Maria recebiam Jesus em sua casa. Capítulo 18. A língua litúrgica da missa. Tudo que se refere ao sacrifício da missa ou à disciplina dos sacramentos é objeto de uma escolha minuciosa e de particulares cuidados da parte da Igreja. Ela quer que os objetos destinados à celebração dos ofícios religiosos e dos santos mistérios sejam assinalados com uma especial consagração que os subtraia aos usos profanos. Ela não autoriza qualquer pessoa a subir os degraus do altar para oferecer a Sagrada Vítima. Ela exige que a consagração sacerdotal eleve o seu ministro acima dos simples fiéis e o retire do comércio do século. Por isso, o jovem levita é submetido a uma preparação que dura de 8 a 12 anos. As mesmas exigências mostra a Igreja a respeito da língua da sua liturgia sagrada. Ela conhece, sem dúvida, as razões que se poderiam alegar em favor da adoção das nossas línguas vulgares no altar, mas sabe também os enormes inconvenientes que isso traria. Estas línguas, profanas e tantas vezes profanadas, são as que usamos para os fins menos úteis para a salvação, para as coisas mais comuns, mais materiais, mais vis.
Elas andam ao serviço da ambição, das paixões, do prazer, da mentira e dos vícios. Por isso quis a Igreja adotar uma língua que não recorde a vida ordinária, que não ressaiba ao teatro, ao balcão, aos lugares públicos. Uma língua, enfim, que quase já não é do tempo, mas consagrada aos mistérios da humanidade. Foi a Roma que a Igreja pediu esse idioma. Esta cidade, rainha dos povos, possuía uma língua simples, rica, majestosa, maravilhosamente feita para exprimir os grandes sentimentos e os nobres pensamentos. No momento em que os operários do Evangelho eram enviados pelo Salvador a ensinar todas as gentes, o Império Romano a tinha espalhado com a sua civilização em todo o Ocidente. Além disso, esta língua havia recebido uma solene consagração no Calvário, quando Pilatos a agregou ao grego e ao siríaco na inscrição da cruz. Tinha, pois, a Igreja razão em adotá-la nos nossos países ocidentais como língua sua oficial, da mesma maneira que em outras regiões adotou o grego e o siríaco. Vamos expor em poucas palavras os motivos por que a Igreja excluiu do serviço divino as línguas vulgares e conservou o latim, hoje, todavia, língua desconhecida para a grande maioria dos fiéis. A Igreja tem por si, além da inspiração divina, uma experiência de muitos séculos e um grande conhecimento da alma humana. Se conserva para seu uso uma língua morta, é que há nisso uma grande vantagem e se evitam muitos inconvenientes perigosos. Primeiro, importa que a liturgia seja, através das idades, de uma indestrutível estabilidade. Importa, para a uniformidade perfeita do culto, que o texto dos nossos missais e dos outros livros litúrgicos mantenham invioláveis a sua incomparável beleza, a sua expressão e a sua força originais. Ora, com as línguas vulgares, seria necessário remodelar, melhorar os livros sagrados, pelo menos de século em século. Porque as línguas vivas são sujeitas a transformar-se, a modificar-se todos os dias. São como as ondas marinhas, avançam, recuam, oscilam, movem-se sem descanso, sem cessar. Termos que eram a princípio de uma solene gravidade tornam-se, no rodar do tempo, familiares, triviais, grosseiros mesmo. Tudo isto constituía uma série de evidentes inconveniências para a gravidade das sagradas cerimônias e para a dignidade do culto. Imagine-se quantas vezes não seria necessário renovar as traduções dos nossos hinos, dos nossos salmos, das nossas orações, para que estivessem em harmonia com a renovação da língua. Há inúmeras versões dos livros sagrados em todas as línguas, feitas por grandes literatos. Todavia, qual de nós aceitaria a mais perfeita, quando no momento de angústia queremos erguer o coração a Deus por meio de um salmo em troca da sublime simplicidade dos versículos latinos? Segundo, mas há uma razão mais grave para excluir as línguas vulgares do serviço divino. É que as orações litúrgicas exprimem e ensinam a fé da Igreja. Quase todas as verdades católicas têm a sua expressão nas orações e ritos sagrados, que são como que um arsenal em que encontramos as provas dos dogmas revelados. Daí vem o axioma dos teólogos: a oração é a fórmula da crença. Glória Patri, por exemplo, ensina claramente o mistério da Santíssima Trindade. O uso de exorcismar os catecúmenos antes do batismo é um reconhecimento tácito da doutrina do pecado original. As orações que a Igreja reza pelos defuntos revelam-nos a doutrina sobre o purgatório. As suas súplicas incessantes são uma demonstração da eficácia da oração e da necessidade absoluta que temos da graça para que uma ação se torne sobrenatural e merecedora de eterna recompensa. Todos os dogmas principais da nossa santa religião, a encarnação, a redenção de Jesus, a sua paixão e a sua gloriosa ressurreição, a perpétua virgindade de Maria,
A intercessão dos anjos e dos santos, a presença real, etc., tudo está expresso, enunciado nas orações do Santo Sacrifício. Ora, a crença da Igreja não varia, é pois da mais alta importância que a sua língua não sofra transformações. Uma simples modificação na expressão de um dogma, a substituição de um vocábulo por outro que parece sinônimo, pode constituir grave erro na enunciação de um dogma. Esta estabilidade do sentido das palavras, indispensável às fórmulas dogmáticas, não pode conseguir-se das línguas vivas sujeitas a uma flutuação incessante. A palavra gesto, por exemplo, tem no grandioso poema de Camões a significação de rosto, face. Hoje emprega-se num sentido muito diverso. Só uma língua morta, como a latina, tem a imobilidade necessária para perpetuar e conservar sem perigo, em fórmulas fixas e invioláveis, o depósito da nossa fé. A história vem em abono desta afirmação. Fato muito para notar, escreve o grande escritor litúrgico Dom Prosper Guéranger, é que das diferentes igrejas que usam uma língua litúrgica diferente da Igreja Romana, as igrejas orientais, como a copta, a armênia, a etiópica, etc., nenhuma pode evitar de todo o cisma ou a heresia. Parece mesmo que muitas vezes o instrumento direto da separação foi a introdução da língua vulgar no serviço divino. Terceiro, se a língua litúrgica garante a inviolabilidade da fé, corresponde também melhor ao caráter da Igreja Universal. Esta Igreja não se limita a um país nem a uma raça. Ela não é inglesa, nem russa, nem francesa, nem alemã. É católica e universal. A sua missão é unir os povos cristãos numa sociedade espiritual pela participação nos mesmos mistérios e nos mesmos sacramentos. Só ela pode e deve, na verdade, realizar a sociedade das nações, a fraternidade dos povos por laços inteiramente naturais. Ora, para melhor os manter unidos nos laços desta bela e grande fraternidade, ela tem a preciosa vantagem de uma língua litúrgica em toda parte idêntica. Quando um católico está longe da sua pátria terrena, ouvindo apenas sons estranhos, como lhe é doce e consolador entrar numa igreja e ouvir missa celebrada como no seu país. É como se por um momento se encontrasse de novo no seu país e nesta pátria universal da fé, por um momento esquece que está em país estrangeiro. Ao passo que se a missa fosse celebrada em língua vulgar, este homem buscaria em vão as fórmulas de fé e piedade a que se habituara na infância. Sentir-se-ia tão estranho na casa de Deus como na casa dos homens. Seria um duplo exílio. Essas são algumas das razões por que a Igreja não usa no Santo Sacrifício as línguas vivas. De resto, seria uma injúria tão grave como injusta acusá-la de conservar secretas as suas orações, recusando aos seus filhos o conhecimento delas. Esta acusação à sua solicitude maternal fazem aos protestantes. Mas nada mais infundado. Longe de esconder os mistérios do sacrifício cristão, ela ordena aos pastores, a quem confia a direção das almas, que expliquem aos fiéis em todas as ocasiões favoráveis e, sobretudo, aos domingos, as numerosas e ricas instruções contidas nas orações e nas cerimônias do Santíssimo Sacrifício, segundo as textuais palavras do Sagrado Concílio de Trento. Além da instrução dos seus pastores, os fiéis têm um meio bem fácil de aprender e admirar as belezas das orações da Igreja nos numerosos missais e livros de piedade, nos quais estas orações, bem como o ordinário e o cânon da missa, se encontram traduzidos em língua vulgar. Isso não quer dizer que estes livros sejam indispensáveis para assistir à missa. O essencial
é que tenhamos o cuidado de nos unirmos às orações e intenções do sacerdote, que ora por nós, e que meditemos com piedade e devoção as cerimônias que vamos seguindo. Digamos em nosso coração: a Igreja, minha mãe, sabe melhor do que eu as minhas necessidades, e ela pede a Deus que me auxilie muito mais eficazmente do que eu poderia fazer. Por isso eu peço a Deus tudo o que o representante da Igreja pede para mim, e me uno com ele em tudo o que ele diz e em tudo o que ele faz. Desta maneira, a oração e sacrifício do celebrante serão a oração e o sacrifício de todos os assistentes, e esta união conseguirá mais eficazmente mover em nosso favor o sacrifício de Jesus. Capítulo 19. Reverência na missa. Quantas vezes, ao entrarmos nas nossas igrejas, nos causa pena, muita pena, a indiferença, a falta de fé com que parte da assistência, sobretudo os homens, ouve missa. Já pensaram os nossos leitores na gravidade da culpa que incorrem tantos cristãos ao se portarem, e bastas vezes, na igreja, com a mesma sem cerimônia que usam em casa? Em alguns, a temeridade chega a ponto de levá-los a olhar para todos os lados, a dar fé dos que entram e saem, a pensar em assuntos mundanos e a conversar inútil e descaradamente, enquanto no altar se celebra o tremendo sacrifício, mistério augustíssimo ante o qual os próprios anjos velam respeitosos o rosto. Podia Cristo dizer-lhes tão justificadamente como as disse aos vendilhões do templo aquelas palavras que o Evangelho nos transmitiu: a minha casa é casa de orações, e vós a tornastes covil de ladrões. Corneille de Lapierre explica bem que as igrejas cristãs são verdadeiramente a casa de Deus, visto que Jesus Cristo nelas reside, real e pessoalmente, no Santo Sacramento. Ora, se Nosso Senhor expulsou às chibatadas os judeus profanadores do templo, por que não havia de expulsar do mesmo modo os cristãos que profanam as igrejas? Transcrevem os bolandistas esta passagem da bem-aventurada Verônica do Binasco: um dia, quando ouvi a missa, pus os olhos numa freira de joelhos perto do altar, e logo um anjo que costumava conservar-se ao meu lado me repreendeu tão severamente que julguei morrer de medo. Olhou para mim severamente e perguntou-me com aspereza: por que motivo assim deste largas ao coração? Por que razão olhaste com curiosidade para tua irmã? Fica sabendo que pecaste. Continuou no mesmo tom e, por ordem de Deus, impôs-me, para castigo da minha falta, uma dura penitência que me valeu 3 dias de lágrimas. Agora, quando assisto ao Santo Sacrifício, nem ouso mexer a cabeça. Tão grande receio tenho de ofender a majestade divina. Por esta confissão de uma alma que o céu iluminava do alto, podemos ver quanto desagrada ao Senhor a liberdade do olhar durante a missa. Se a simples curiosidade merece censura, que diremos das conversas e das outras faltas e irreverências que tantas vezes vemos nas igrejas? É muito mais fácil calar a boca do que fixar a vista. Assim também, falar na igreja é geralmente pecado maior do que nela deixar os olhos divagar. São Cesário é de opinião que quem falta à missa tem menor culpa que os que importunamente falam durante a celebração do mistério, porquanto estes distraem o próximo. Desculpais-vos dizendo que preciso é responder aos que vos interrogam? Pretexto vão. Só um motivo muito grave e necessidade urgente podem desculpar o ato de falar com demora enquanto se reza a missa. Quantas pessoas a ouvem mal por isso? Convém, pois, saber que contraímos pesada responsabilidade cada vez que tomamos parte nas conversas dos outros. De joelhos. Acrescentaremos que se deve assistir à missa de joelhos com o maior respeito,
como São Paulo parece indicar no célebre texto. Dobrem-se ao nome de Jesus todos os joelhos, no céu, na terra e nos infernos. Conservemos principalmente essa atitude respeitosa e humilde enquanto o Divino Salvador está sobre o altar, isto é, desde a consagração até a comunhão. Muitas pessoas têm o péssimo costume de estar de pé durante a missa. Ajoelharão talvez à comunhão para logo depois se levantarem. Ora, isto não é decente nem está em concordância com a fé católica. Quem vê, pois, esses assistentes levantar-se, poderia supor que Jesus Cristo já não está sobre o altar. Vê-se às vezes pessoas sentadas depois da consagração. Se razões de saúde as obrigam a sentar-se, ajoelhem ao menos desde a consagração até a comunhão. Ah, senhoras! É vergonha dos católicos portarem-se nas suas igrejas como nem os protestantes nem os judeus procedem nos templos deles. Maior vergonha ainda é ver no recinto sagrado mulheres e moças trajadas como se fossem para um baile ou para um teatro. São Paulo condena tão deplorável abuso. Toda mulher que ora, diz, não tendo a cabeça coberta, desonra a sua cabeça. O Papa São Lino, baseado neste texto, decretou que todas as mulheres estivessem de cabeça coberta nas igrejas. E São Carlos Borromeu estatue que se recuse a entrada às que de outro modo se apresentarem, porque, segundo Clemente de Alexandria, a vaidade delas é laço em que podem cair os corações dos homens. Dirigem-se menos estes severos avisos às camponesas e operárias, cujo traje é geralmente modesto, do que as senhoras de certa posição, que demasiadamente se adornam por vaidade e orgulho. Thomas More, o célebre chanceler de Henrique VIII da Inglaterra e mais tarde glorioso mártir da fé, disse um dia à sua filha, em extremo apurada no vestuário, Deus infinitamente justo, se em pago de todo esse vosso cuidado vos não der o inferno, cometerá certamente uma injustiça clamorosa. Tome intento neste conselho às mulheres a quem o desejo de agradar preocupa excessivamente. Sois alguma noiva que vai para a boda? Perguntava um dia São João Crisóstomo a uma das que assim procedem. Se entrais no lugar sagrado para implorar misericórdia, de que serve esse luxo? É esse o traje da cristã arrependida? Não somente saireis sem justificação, como ainda aumentareis o número das vossas dívidas e provocareis novamente a ira do céu contra vós. Conta Tomás de Catonpré que uma criança de 7 anos, ao passar diante de um cruzeiro quando ia à missa com sua mãe, ricamente vestida, lhe disse, olhai para Cristo suspenso na cruz, nu e ensanguentado. Não vos envergonhais de ir ouvir missa tão ricamente vestida? Vede, não acabeis por cair eternamente no inferno com esse tão lindo vestido. A mundana julgou ouvir a voz de Deus na do inocente. Logo depois da missa, voltou para casa, pôs de parte seus atavios, passou a vestir-se com simplicidade e, quando enviuvou, entrou no convento. Seu filho, pouco depois, foi admitido na ordem dominicana. Fim do livro.